Oh God, fala sério, velho. Fala sério, por que que eu não consigo? Por que que eu não consigo me dar bem nessa vida? Deixa eu só virar o microfone aqui um pouquinho mais pro meu lado. Beleza, vamos jogar de Isaac aqui, vamos ver se eu consigo jogar certinho, porque tá foda. Mano, Toby, quantas runs eu perdi? Mano, você perdeu duas runs extremamente feias, então relaxa que você não perdeu nada na realidade. Fica de boa que vai dar certo. Fé no coração das cartas. Vamos nessa. Vamos nessa, velho. Vamos jogar de verdade então, mano. Porque, né? Já deu. Por hoje já deu, mano. Ai, tio, só morre. Deveria resetar, tá? Quando aparecem esses inimigos aqui em si, você deve resetar. Só que, enfim, velho. Eu não vou resetar não, porque, né? Porque eu tô de boa na lagoa. Coração fantasma, bacana. Por enquanto eu não vou pegar. Obviamente eu vou guardá-lo para o próximo andar. Nesse andar aqui, como eu já disse pra vocês, não interessa o dano que você leva, mas no próximo andar a parada já fica bem louca. Então vamos nessa. Vamos lá, sala dourada. Eu tô precisando daquele item. Na verdade, pode ser um item mais ou menos. Qualquer coisa que me dê um damage up já vale. Ok. Ulismar, como vai o Shonezinho? O Shonezinho tá bem, cara. Já tá aqui comigo. Só porque o problema é que eu, infelizmente, tô sem jogos. Mas vai dar certo. The Mark, interessantíssimo. Spider Bite. Começamos bem. Começamos muito bem. Vamos nessa. Vamos descer pro próximo andar e ver o que que vira. Cadê o EA Games, aliás? EA Games deve estar viajando, né? Normalmente ele comparece em todas as lives. Não sei o que que pegou nessa. Ok, coração fantasma. Bom que garante o nosso próximo andar. Vou ter que dar uma explorada ali, velho. Não tem como. Tava com Brimstone e achei Epic Fetus. Pega o Nen. Cara, Epic Fetus é o item mais apelão do game. Sim, pega. Eu não sei se a Brimstone sobrepõe, mas eu pegaria. Só pra testar. Um item mais ou menos logo de começo. Vini, hey, mano. Cheguei agora. O que que eu perdi? Cara, você perdeu duas runs extremamente feio. Acontece, né, mano? Acontece. Ok, depois eu não vou voltar aqui, então já deixa eu checar isso aqui logo. Really, bitch. E aí, Bob, você tá bom, cara? Cara, eu tô mal, porque eu tô jogando muito mal hoje, mas tudo bem. Só hoje. Só hoje. Só hoje. Bob, say my name. Vírus? E aí, vírus, eu já tinha dito seu nome, cara, quando você se seguiu ali. É nóis que voa, brother. É nóis que voa. Por que que não dá pra fazer Brain Snap com Chocolate Milk? Na verdade, não era pra dar pra fazer Brain Snap com nada nesse mundo, né? Mas, enfim, dá pra fazer com algumas coisas. Chocolate Milk não. Não sei por quê. Quando você aperta novamente, ao invés dele dar o tiro bugado, ele simplesmente coloca pra carregar. Manja. Ok, uma moeda. Uma freaking moeda. Da hora. Bem da hora. Só morre, brother. Tirei uma conclusão precipitada, brother. Chave. Ok. Jersey tá falando que o upload dele voltou para 2 MB. Jersey, existe uma lei, obviamente eu não sei qual necessariamente é, em que essa lei cita que você não pode ter um downgrade em qualquer produto que você tenha por assinatura. Como assim? Você não pode ter nada rebaixado, sendo que você. Ô, Aquiles, não, cara, relaxa porque simplesmente o Twitch hoje tá bugado. Então existe uma lei que você simplesmente não pode sofrer nenhum tipo de downgrade, tá? Se liga nisso aí, se informa melhor, porque, cara, reduzir assim sua internet tão bruscamente é zoado, né? 5 megas é de boa, 2 megas é feio. Krampus! Olha lá, nossa, que naba no meu cu, brother. Que naba no meu cu. Isso, me bate mesmo, filho da garça. Toma essa bomba na sua cara.
Seu lixo. Cara chato, mano. Vou rerolar. Isso, isso. Agora eu senti vantagem, velho. Agora eu senti vantagem. Obviamente eu vou procurar minha passagem secreta, que provavelmente vai estar aqui. Ok. Afinal, vai ter mais mamilos? 100 igual mamilos? Não, cara. Se não é mamilos, 200 é mamilos. Essa é a lei. Pois é, Jersey. Azarado pra caralho, velho. Olha isso. Olha isso. The Fool. Não aguento mais a Oi, Velox. Nem eu. Cara, a minha internet ela é relativamente boa. Ela é relativamente boa. Ela pra pessoa normal que não faz uso de upload, por exemplo, é excelente. Eu pago 15 megas, recebo 18 megas. Só porque o problema é que eu tenho 1.1 mega de upload. Normalmente fica no talo esse 1.1 mega de upload. Só porque na moral, velho, é muito pouco. Eu acho muito pouco pro meu canal. Vamos, brother, eu vou ficar paradinho aqui pra você poder cuspir. Isso. Sweetlicious. Aí eu vi vantagem. Headpatch. Vou ficar com Magic Stick. Matchstick. Aumento o drop de bombas em 10%. Tchau, brother. Na moral, velho, eu nem te quero. 38 pessoas na live. Como eu disse, tá bugado. Para de contar isso aí. Mano, a galera se apega demais a números e quantidades. Se apega aí na diversão, velho. Vocês estão muito desazarados. Vocês têm hemorroidas? Não tem lógica. É o que eu falo. Eu que deveria estar preocupado com isso, não me preocupo. Sabe, a galera simplesmente se preocupa loucamente. Eu não entendo, não entendo. Nojo! Poly freaking famous. Drop the dollar, galera! Thiago Cardoso. E aí, Thiago? Beleza, mano. Thiago foi o top donator de hoje, aliás. Vamos nessa, vamos entrar aqui. Sou obrigado a comprar, velho. Mesmo não querendo, sou obrigado a comprar. Faltou que eu peguei um speed down bruto ali, né? Compass. Não. Eu vou ficar com a minha bomba por enquanto, porque não vale a pena. Simples assim. Cagou. Cagou não, cara. Relaxa. Relaxa que isso aqui é mais pura habilidade do Tio Sam. Isso. Matar esse inimigo com um tiro é muito forte. Na moral. Cagou na cueca. Como assim, Lia? Que nojo. Por que você tá falando isso, menina? Partiu o banheiro. Ai, para. Tá rolando um orbital aí? Ou não? What? Não tem orbital, cara, aqui. Chave bacana. Próxima loja ou sala tá garantida. Sala dourada, digo. Vamos nessa. GG, agora só me falta o... Meu tiro está bacana. Dá pra melhorar, mas ele tá interessante. O que tá me faltando agora é, obviamente, um gato. Ficaria contente com um gato. Ou, se não, a Brimstone. Brimstone me carregaria muito bom, velho. Cada dois hits, carrega seu item de espaço. Sim, carrega meu item de espaço. Nice. Nice. Ok, bomba. Bomba é legal. Bob, me ensina essa magia? Qual magia, cara? De ser bonito e cheiroso ao mesmo tempo? Vou subir? Não deveria? Ah, beleza. Aqui tá tranquilo. Sem Brimstone. Por enquanto. Por enquanto. Catacumbas. Ah, por favor. Você não gosta de Brimstone? Na verdade, eu também não gosto de Brimstone. Brimstone é uma parada bacana, só que... Sei lá, velho, limita demais o seu jogo. Melhor anime de todos, Yu-Gi-Oh! Eu gosto de Yu-Gi-Oh, velho. Tem eu de felino, Bob. What? What? Hoje eu sinceramente não estou entendendo o pessoal. Mas tudo bem. Pois é, Yu-Gi-Oh é bacana, mano. É bem legal. Eu gosto de Yu-Gi-Oh. Oh, shit! Really, bitch? 9 volts já não faz isso? Não, 9 volts não faz isso. Caracas, matar esse cara aqui na porrada só é da hora, hein? Aê, duas bombas, like a boss. Obviamente eu não tô procurando ali a minha...
a minha passagem secreta, eu só quero vazar, velho. Se por acaso eu achar ela, beleza. O que nós temos aqui? Roda da Fortuna, interessante também. Vamos, tio. Ai, meu Deus. Bob, tenta forçar o Sacred Heart. Puta, mano, eu preciso... É, agora eu só preciso de um D20, na verdade. Zé Ciola, seja bem-vindo, velho. Muito obrigado por seguir a live. É nóis que voa, bruxão. Força pra mim é matar esse cara aqui com um tiro só. Isso pra mim é ser forte. Outra bomba ali, beleza. Really? Que aconteceu que esse cara não veio? Da hora, bem da hora essa vida, viu? Pau no meu cu. Pau no meu cu. Vai entender, eu não tenho mais pacto. Da hora, valeu. Vai entender, viu? Nessa run já não dá mais, pois é. Razorblade. Razorblade é legal, só que enfim, né? Poderia tentar bugar com o Razorblade, mas deixa pra lá, vai. Vamos nessa. Bom, você pegaria o Technology 2 agora, com certeza. Curse of the Labyrinth. Pau no meu cu. Caralho, que ódio, mano. O jogo zoado. Fala sério. Meu Deus, que zoado, velho. Que zoado. Technology 2 não, 1. Pegaria também. Pegaria também, velho. Preciso falar disso? Do que tá acontecendo aqui? Preciso comentar? Bora. Não vai dar pra eu dar donate. Ok. Muito obrigado, de qualquer forma. Temperance, da hora. Da hora, brother. Bem da hora. E obviamente eu não tô no caminho certo. Que legal, que legal. Que legal, velho. Meu Deus. Só o estresse, Manolo. Só o estresse com essa run, na boa. The Forest. Bob, o. Quê? Mano, a galera tá com português muito ruim, velho. Eu não consigo ler e muito menos entender o que vocês estão falando, na boa. Galera, só me fode com esse português triste. Olha lá onde é que tava meu boss. Que filho da garça, velho. Olha esse layout. Olha esse layout, velho. Que parada mais troll. Fala sério. Meu Deus. Eve's Birdfoot. Ai, olha essa run, cara. Não, eu tô reclamando de barriga cheia, obviamente. Mas é porque, cara, The Mario faz que você sempre quer mais. Isso, isso, eles, mano. Excelente skill. Excelente skill. Muitos parabéns. Gael, e aí, velho? Tudo bom, velho? Cheguei tarde? Então, mano, eu só me fudi até então, pra ser bem sincero. Então não, relaxa que você tá pegando a primeira run que provavelmente eu vou até o final. Vem me traz uma bola 8, mano. Meu Deus. Me dá uma bola 8, mãe. Really, bitch. Da hora. Bem da hora. Não, O que eu tive de pacto até agora? Nada. Mano, eu não tive um pacto. Que run é essa sem pacto, velho? Fala sério. Mano, isso aqui é foda. Na moral, Elvis.
Legal. Aí você vai lá e ó, morre pro bug, tá certinho. Muito divertido. Muito divertido, divertido.